Só a gente sabe, né, como é que o Brasileirão é diferente, como todo jogo é carregado de história, rivalidade falando mais alto, cada rodada valendo como uma final. O jogo é muito, mas muito tenso. Esse jogo é guerra. Se é dia de jogo, é um dia sempre especial pro torcedor. A gente vai entrar em campo junto com o seu time. O torcedor sabe como um jogo do brasileiro mexe com ele, muda o dia, muda o fim de semana, muda o roteiro, muda a programação, muda o astral.